Galera, dica da segundona e começamos aí com o parecer do Rio Grande, né? Não posso mentir de jeito nenhum para vocês. Uma época dessa, esse rio já era para estar por cima desse barranco. Falta de chuva e vários outros fatores, né? Não vamos ficar martelando nisso, não. Tem um garoto levado aí também, chamado El Niño, elevando as temperaturas no máximo. Todo mundo está sentindo isso na pele. E evaporação de água total e chuvas bem isoladas estão ocasionando, e outros fatores ocasionando isso aí, ó. O rio não tá baixo, tá navegável, mas não tá cheio também e não tá com sinal de encher, não. Infelizmente, tem que ser sincero com vocês. Ele não tá com sinal de encher. Mas para Deus tudo é possível. Temos até março aí, né? Para fechar com as águas de março, para ver se eleva esse rio para abertura de pesca 2019, né? Então esse é o parecer. Parecer de peixes. Na dica da segundona, vocês, ó, na dica da segundona a gente vai dar o parecer de peixes. Vocês viram a dica de final de semana? Eu tentando achar tucunarés grandes e não achei, né? Eu acredito que o peixe mudou de comportamento, pois há grandes relatos de pescadores pegando tucunaré no fundo onde pesca curvina. Eu vi foto de tucunaré de 3 quilos, 3 quilos e meio, com o pessoal lá do Paulo das Iscas lá, que fez a captura deles lá. Rapaz, tucunarés gigantes, eu tô procurando ele no lugar errado, né? Tem que descer um jig de fundo, trabalhar, vamos tentar fazer isso, né? Mas eu tô falando isso porque esse peixe estourou no fundo. Foram várias capturas de peixes grandes no fundo. Curvina, nem se fala, estourado para todo lado. Aqui embaixo tá se capturando bastante curvina também. Tucunaré que não tá tendo muita notícia não, viu, gente? Mas curvina tá tendo bastante notícia, principalmente se você pensar que o rio estava com um pouco mais de água. E ele desceu, o peixe acompanha a água, como eu sempre falei. Quando sobe, o peixe sobe. Quando desce, o peixe acompanha a água. Essa aí é a dica da segundona. Hoje, com a super oferta, uma super promoção, as camisas esportivas Troféu, que é essa marca aqui que o Piapara está usando, disponibilizou para a gente sortear para vocês um kit. Um kit que contém uma blusa com proteção UV de tambaqui, camuflada, né? E um buff, né? Um top screen de tambaqui. Olha aí, combinando aí. Esse sorteio vai ser no dia 23 de fevereiro, antes da abertura da pesca 2019, né? E você tem que compartilhar, comentar "peixe bom é na água", hashtag Troféu. Galera, você comentando lá "peixe bom é na água", hashtag Troféu, e compartilhando, vocês vão estar concorrendo todos os dias daqui até o dia 22. Tá valendo a promoção. Vai ganhar uma camisa de pesca esportiva fabricada pela Troféu, que apoia o comercial Piapara aí, e um buff de um tamba, né? É, e vão, a super promoção, o pessoal deixou lá na loja para sortear vocês que assistem, vocês todos que veem a gente em todas as plataformas. Porém, os comentários somente no YouTube e no Facebook, para ficar mais fácil para a gente gerenciar isso aí. Escreve "peixe bom é na água", hashtag Troféu. Olha aí que maravilha, um buff super legal, uma camisa camuflada, né? De pesca esportiva com proteção UV, igual essa do Piapara, ó. Pra você não queimar, não ficar queimado. Super promoção, comercial Piapara e Troféu, parceria que vai dar certo. Valeu, galera! Galera danada do Piapara. E a danada do Piapara, primeiramente um abraço pro meu amigo Tony Fabiano, que me ligou no sábado aí, de Rio Claro, vai vir pescar em março. Tony, aquele abração, tô te esperando, vou te levar lá na pousada, hein? Isso aí. Galera, danada do Piapara, vocês vão até achar graça. Mas é o que a gente vive no dia a dia, lojista, né, dono de loja de pesca.
isso enquadra em alguns cidadãos, outros, né, Deus me livre em se enquadrar nisso, mas existe muitos, milhões, assim. O cara chega, vai comprar cerveja lá na distribuidora de cerveja para levar pro rancho, ou para levar para pescaria, chega lá, desce Império, desce Sub-Zero, desce Whisky, manda pôr lá, colocar tudo lá, e não pede desconto, não fala nada, não pergunta nem quanto que é uma latinha, não é nada, já chega lá e paga, ó, desce 10 caixas de Sub-Zero aí. Aí, bom, já fez a compra, já botou aqui no gelo, já tá chegando, chega na casa de pesca, ô, me dá uma vara boa pra pescar piauçu, que tá dando é piauçu, tá pegando muito piauçu, ou uma vara boa pra tucunaré. Aí você vai falar assim, nós temos varas assim, e essa aqui é uma ótima, custa tanto, cara. Vapo! Que isso? Nossa senhora! Mas na hora lá atrás de comprar a cerveja, de comprar o uísque, nem perguntou o preço. Os discriminados são as tralhas de pesca. Eu sei que muita gente dá valor para sua tralha de pesca, mas tem muita gente que faz coisas completamente mais inúteis do que comprar uma tralha de pesca e não reclama. A danada do Piapara é essa. Bote a mão na consciência, galera. Quem vai comprar sua tralha, cada tralha, se quer uma tralha boa, ela tem um preço bom também, ela tem um preço razoável. E não fique tão chateado, porque às vezes o comerciante vai falar assim, essa vara custa tanto, esse bolinete custa tanto. Ele se atenta só ao preço, né? Não atenta à qualidade. E quando vai comprar a cerveja, ou vai comprar as coisas fora, isso aí pode ser R$1.000 que tá bom, né? Essa é a danada do Piapara. Isso vai servir para alguns, é lógico que outros completamente diferente. Valeu, galera! Vem aí a dica da Segundona com uma super dica, hein? No motor de polpa. Valeu! Galera, dica da Segundona. E a dica da Segundona hoje, a gente vai tentar resolver uma grande dúvida de muitas pessoas. Era uma dúvida minha também, né? Hoje eu sanei essa dúvida. Não tô falando para as pessoas fazerem isso, né? Mas é uma dúvida que eu tinha. A gente está aqui com um motor de comando, né? O que é um motor de comando? É um motor que a gente pilota ele lá no cockpit, né? E esse motor, ele tem um politrim, né? Que... vamos fazer aqui. Tirar a trava dele. Ele abaixa e levanta, né? O motor. Muito utilizado por mim, que tem que navegar em certas áreas de pedreiras, né? Então a gente usa muito esse politrim para levantar o motor, para rabetar o motor. Antigamente eu colocava um pauzinho. As coisas evoluíram, né? E a grande dúvida do pessoal é: Piapara, se eu comprar um motor de comando e ele bater na pedra, ele vai bater travado, porque o politrim, ele geralmente ele serve para levantar e subir o motor, mas ele fica travado. Foi um grande amigo nosso aí, o Thiago, que mexe nos meus barcos, falou, não, Piapara, tem jeito. Eu tinha ligado na mecânica onde eu comprei o barco, falou que não tinha jeito de o motor bater destravado, né? Como vocês viram aí, ele bateu destravado. Assim, a maneira de fazer isso. Vem cá, observe aqui, ó. Aqui, ó. Observe aí, ó. E cortando onde que tem o pistão aqui, ó. Olha lá. Ele vai encaixar certinho, ó. E ele vai ficar destravado, ó. Então, não há perigo de quebrar o motor. Vamos fazer uma simulação, hein? Como você bater só, ó. Bateu na pedreira, ó. Bateu destravado, né? Muita gente tinha essa dúvida. É lógico que tira originalidade do motor. Mas é um, para quem precisa trabalhar com motor e precisa disto aí, dessa maneira, é uma forma correta de fazer por pessoas que conhecem, ó. Não altera nada, ó. Vai bater numa pedra ou no pau, ó. O motor bate destravado. Vou mostrar mais uma vez onde que é feito o corte, ó. Galera, quer ver? Corte aqui, ó, no pistão. Ele abraçava ali. Olha lá, fica normal. Isso aí é uma dica para vocês que estão querendo comprar
um motor de comando e estava com essa dúvida, se bater, bater travado. Eu já tive um acidente, né, com o motor travado, ele tortou todo, né, foi terrível. E para comprar esse motor, eu perguntei várias pessoas e todo mundo falava comigo, não, Piaparo, bate, bate travado. E a maneira de não bater travado, ó, e ele não sai de lá, viu? Ó, funcionando normal. É uma grande dica aí, pessoal, que, né, tem essa dúvida. E às vezes agora, até agora, vai comprar um motor com Policlean, que facilita a vida demais e vai saber que dá para fazer. Várias pessoas vão falar que vai tirar a originalidade, isso é certo, né? Às vezes acaba até a garantia, mas no nosso caso, que precisa trabalhar com ele assim, foi de grande valia. E é uma grande dica da Segundona aí para vocês. Valeu, galera!